dia, Évora tá com sede, né? Você tá com sede, Évora? Nossa, de sede, botar água fresquinha pra ela tomando tudo. E aqui tá com o soninho. Ela sabe que filmou ela, ó. Que linda. Bom dia, Bess. Como é que você passou a noite? Como você passou a noite? Deixa ela quieta que ela não gosta que tumultua ela cedo.